Boa tarde, galerinha massa do YouTube. Iniciando mais um vídeo aqui, saindo de Amaragi, com destino à terra da confusão, Xangrande, Pernambuco. Você tá doido aqui, mas umas entregas finalizadas. Vamos embora lá pegar o caminhão e tacar em marcha. Eu tô tapocando agora pra Alagoas. Porque quem dorme sonha, quem vive realiza, viu? Quem trabalha conquista. Nós vim pegar aí na pressão. Uma segunda-feira de quina na proteção divina. E Deus abençoe a todos. E tudo de bom. Nunca desista do seu sonho. Insista, persista que vai dar tudo certo. Ai, doido. Não, aqui é bancada. Aqui é bancada. Eu venho cuidar que ela fica sem a vida. Para outro suporte novo que o outro tava um sarapo, mas isso aqui eu tô sabendo usar, não. Puxa, ficou mortado. Tá travado, né? Sei lá, tem que arrumar uma posição. Pô. É que meu celular ele pesa uns 320 quilos. É. Tá ali bebido do fogo. Tá ali. Mas ali em casa deixar uns documentos. Tá ali em marcha novamente. Um Scania das antigas. Vamos embora, viu? Tem um pauzinho ali, mas tudo certo. Macunhar o pé aqui. Tacar em marcha sem pena. Aumenta o sonho e vem com o chofé moral. Tudo. Não, e suporta aqui, ele superou os outros. O para-brisa, o bicho é top, ó. Tu tá no caminhão assim de quina. É, e aquele outro que é em pé, aí é que vai dar certo mesmo. Dá certo. Ai, doido. Guarda os pertences, guarda os pertences. Tô invisível, tô invisível. Você tá invisível, ninguém tá ali, velho. Olha a montada agora. Olha. A hora que o bambu geme. Mas chega lá botar a cola naquele outro suporte, tá ligado? É. Bota essa negocinha dentro também. Levanta de fone, deixa eu ver. Aí ele balança também um pouco. Centrado, né? É, fica. É, fixa mesmo, né? Fixa. Não, o dia passa rápido. Passa na estrada. Chega lá, ver se nós cuida pra sair umas 4 horas. Uma 8 horas, 8 e meia, tá no solo lá agora. Senta do outro. Subir agora a ladeira do Camarão. Preparação é pra cair H2O. É isso aí. Tudo escuro. Segura, moral. Vapo do sarapó. Descendo a serra de Ponta de Pau. Essa daqui vai dar mais perigosa que liga Amaragi a Xangrande. Aqui em Amaragi ainda tem um loop, tem duas serras igualzinhas. É. Essa daqui lá da frente, parece que tá no loop, voltando. Se o cara vir meio bugado, o cara diz, tô voltando de novo. Tô voltando de novo, passei por aqui já. Se você estiver numa mata,
e passar por uma árvore, a mesma árvore, duas vezes, pode dizer, tô perdido. É? Tô perdido, alguém me acha. Coisa melhor do que viajar, não. Olha, o cara que trabalha de motorista é cada paisagem massa. Você tá doido. Esse é o melhor escritório do mundo. Escritório móvel. É, escritório móvel. Aí, que vista. Tem vista melhor do que essa? Tem nada. É só fazer que nem de Roberto Carlos. Tenha cautela e não se arrisque na banguela. E tudo de bom. Devagar, devagar, pra não derramar água do corote. Abençoe a todos e tudo de bom, aquela proteção divina pra geral.